Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Iniciou na manhã desta segunda-feira, 24 de julho, as obras de recuperação da ponte João Goulart no município de Arambaré. O serviço consiste na substituição do madeiramento da ponte. A manutenção será realizada até a sexta-feira, 28 de julho. Durante a realização do serviço, o trânsito será interrompido durante a semana entre as 8 horas da manhã ao meio-dia, somente para veículos. O fluxo de pedestres será mantido normalmente. Os condutores que precisarem acessar os bairros Caramuru e Cibislândia durante o horário de interrupção devem realizar o retorno pela estrada de Tapes ou pela estrada da Coxilha Grande.